E aí, rapaziada, gente, mano, a Bros tá ficando cabulosa. Aliás, a gente já terminou ela, beleza, mano? Tá aqui, ó, tô aqui com, mano, com, ó, ó, três motos. Uma Bros ali, tampa a placa aqui. Uma Bros ali na frente, essa Bros aqui de lado e aqui tem a Titã, né? Então a Titã tá aqui, ó. Titã cabulosa, ainda não mexi nela, né, mano? Tá aí, preto com roxo. E ali tá a Bros, mano. Olha o estilo da Bros. Ainda falta terminar. Falta fazer a proteção de escape, né? E um negocinho que tem aqui também na frente. E tem o que mais? E a tampinha do tanque, né? Que já tá ali. Aqui, ó. Oi? Sim, adesivar a tampinha do óleo também. No reservatório de óleo de... Reservador de óleo do freio. Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui a vocês. A gente tá aqui, gente. De noite, as portas tá fechadas. Adiantando, meu parceiro, ó. Tampinha do tanque, proteção de escape. E aqui, ó, é pra... Cadê? Cadê o negócio aqui? É outro protetor aqui. Esse protetor aqui é de ferro, que fica ali no escape também. Então é isso, rapaziada. Aquela gente tá ali, ó, terminando de fazer a asinha da Honda e fazendo outro escudo da fé daquilo ali pra colocar ali na frente, né, mano? É, mano, deixa eu dar uma... Outra repaginada aqui. Ó a frente da moto, mano. Não ficou. Eita, tá travada. Aqui eu travei. Cadê a chave, amor? Na bolsa. Tá na minha bolsa. Então, acho que dá pro pessoal ver. Então, ó. Olha aí, gente. A frente, botei a asinha. A asinha não, a faixa, né? Tão coberto com transparente, tá, gente? Cobri com transparente, né? Pra ter uma durabilidade maior. O pessoal também lava em lava-jato. Não sei se é ele mesmo que lava. Mas, né, já protege. Então, ó. Mano, topada essa Bros, mano. Olha esse azul metálico, na moral. Muito louca, velho. Olha isso. Quando botar a proteção de escape, mano, tudinho, aí ia ficar mais louca ainda, velho. Tu é louca, é. A gente também fez aqui, ó. Essa alça aqui, ó. Olha essas alças aí, mano. No preto black piano. Que top. Eu acho mais bonito assim do que no preto fosco. A minha tá preto fosco, ó. Eu vou tirar e vou botar black piano. Ah, show de bola, mano, beleza? E essa aqui, gente, eu vou até fazer um videozão depois, né? Eu não vou dizer qual vídeo vai ser, mas tem um probleminha com essa moto, que também aconteceu com aquela moto, né? E também tem outra Bros, que assim que o mano vir buscar essa daqui, vai trazer outra Bros da mesminha, vai fazer a mesma arte, só vai mudar algumas coisas, né? Que, pelo que parece... Também tem o mesmo problema. Esse problema é no tanque. Então vocês vão saber no próximo vídeo, tá? Essa aqui tá com o mesmo problema. Eu removi o adesivo, ó. Tá cheio de cola o tanque. Então, mano, se você quiser ficar por dentro e saber o que aconteceu, o que está acontecendo, né, com as motos, eu não vou dizer, tá? Então, espero o próximo vídeo. Confere lá. Vocês vão saber o que é que tá acontecendo. E pra vocês terem cuidado aí, né, mano? Não fazer merda. Mesmo que isso é muito... É muito importante, né, mano? É importante. Então, é isso. E aqui tá a Titã cabulosa, né, mano? Não teve nada de novo, né? Tá suja, choveu aqui em Carpinha, tá chovendo, né? Mas em breve a Titã vai mudar, mano. Vai mudar a Titã. Vou mudar ela, vou deixar ela lindona também, cara. Porque é que nem o pessoal diz, né? O cara, tipo... Todo envelopador, mano. Ninguém. A gente faz a moto de todo mundo, menos do cara. É bronco. Mas a minha tô. Porque é tempo, né? Tem que ter tempo. Também tem que. Eu não posso deixar de trabalhar pra fazer, né, aquela? É isso aí. Dá preferência. É. E sim, ó. A arte dessa moto aqui vai ser a mesma dessa aqui, ó. Beleza, mano? Vai ser a mesma arte, sendo que cores diferentes. Vocês vão saber a cor no próximo vídeo também. Né? Não sei se vai sair mesmo vídeo que eu vou postar agora, depois disso que eu tô postando agora. Acho que não sei. É, não vou ver se vou postar tudo no mesmo vídeo. Se der tempo, né? Então, é isso, pessoal. Então, ó, o vídeo foi curtozinho, foi suave. Então, espero que vocês tenham gostado. Tamo aí. Oi? É, aqui no finalzinho eu vou deixar aqui. Eu vou deixar o antes e o depois dessa Bros aqui que a gente tá fazendo. Eu vou deixar o antes e o depois, vou mostrar aí como ela era, né, original. Eu não tenho uma foto real dela como ela era, né, mas ela tava num jeito original, do jeito que vem de loja. Então vou botar uma moto dessa daqui, vou botar uma moto dessa aqui, ó,
né? Era original, porque era original, o tanque é branco, tá? Ó, o tanque é branco. Deixa eu ver se dá pra gravar aqui dentro do tanque. Acho que dá pra ver uma coisinha aqui assim. Então, o tanque é branco, beleza? É até bom falar sobre isso, né, Caroline? Porque muita gente pode perguntar, mas Everton, o tanque é branco, você botou preto, mano. E aí, e o Detran vai dar multa, cara, você é louco? Tá assim, eu vou explicar. O tanque era branco, a gente botou preto. Aqui essa estampa lateral era branca, a gente também colocou preto, beleza? Essa frente aqui era branca, a gente colocou preto, ok? E onde está azul, era azul, beleza? Assim que o tom do azul era diferente, beleza? Não era esse azul, o tom do azul é diferente. Sendo que no documento dessa moto, ela é azul, beleza, mano? Então as cores que predomina são as cores azul, que são, no caso, abinhas laterais, para-lama, ok? E aquela rabetinha lá atrás, ó. Tá vendo lá a rabetinha aqui? A gente também cobriu essa rabeta, ó. Essa rabetinha aqui, ó, azul, beleza, mano? Então, não dá bronca no Detran, você não vai levar multa por causa disso. Porque quando o policial... Deixa eu virar a câmera pra mim assim. Aí, quando o policial embaçar com você... Para embaçar não, quando ele parar, me deu documento. Olha lá, a moto é azul. Ele olhar assim, beleza, tá azul. Tem pessoas, tem policiais, me permita, que é burro, tá? Que não, né? Não sabe. Ele paga de doido, ou ele não, realmente não sabe. Porque muita gente que veio aqui na minha loja, hoje mesmo chegou uma pessoa que não sabia que a cor que predomina na Bros 2018, 2019, 2020, né? É as carenagens. 2017 também? Também, né? Eu acho que é. É as carenagens, que são para-lama, tampas laterais, né? A abinha do tanque ali, beleza? É as carenagens. O tanque não tem nada a ver. Então, se o policial for embaçar com você, que você tá com a moto envelopada, beleza? Desse jeito assim, ou de qualquer... Você pode botar esse tanque rosa, mano, tá ligado? Que aí o negócio é as cores predominantes, que é que no, na Bros são essas aí, que estão azul, beleza? Então, tem moto dessa aí que vem vermelha, tem ver branca. Essa aqui mesmo é branca, né? Essa aqui é branca, essa moto ela é branca e o tanque é preto, tá ligado, mano? Então, cadê, ó? Tá até aqui, é tudo lavadinho, ó. Para-lama, tampa lateral branco e a cara branca, tá ligado, mano? Essa aqui já muda, né? Porque a cara daquela dali é branca, não é azul, né? Então, é isso, gente. A preta, o tanque é cinza, mas as carenagens são pretas. Então a preta, você, o tanque dela, você pode botar cor de que quiser. É, cor de... Então é isso, beleza? Então só tirando essa dúvida de vocês, ok, mano? Pra quem não sabia, fica sabendo aí. Então quando alguém passar com você, diz, não, minha moto é azul, minha moto é vermelha. Corra atrás, que se você ficar caladinho, ó, você vai, né, vai se ferrar. Né? Vai levar aquela multinha que eu não... Desculpa, mas o policial lerdo vai, né, acabar, né? Eu acho que, creio eu, que todo policial saiba disso, né? Não é possível, né, mano? Já a minha Titã, vamos aqui na minha Titã? Minha Titã aqui, ela é preta. Então, se eu pegar o tanque da Titã, colocar de rosa, de todo de roxo, vai dar B.O. pra mim, tá ligado? Vai dar bronca. Então, eu não posso, né? A moto, no mínimo, ela tem que estar na cor original, 70%, tá ligado? 70%. Então, ó, tanque, para-lama, o certo era... É porque a gente é doido, né? Mas o certo, o certo é deixar tanque, para-lama e vamos dizer, a rabeta, né? Na cor original, beleza? Se você não cobriu o para-lama, se você cobriu o para-lama, aí você vai e não cobre a cara e nem cobre, vamos dizer, a rabeta. Você cobre isso aqui... cobre isso, né? Deixa a cara, o tanque, a rabeta fora, tá ligado? Tem que deixar pelo menos três partes da moto na cor original, né? Mas como a gente, né? Tá ligado, né? A gente dá aquela burlada na lei. Mas é isso, mano. É, tipo, eu mesmo vou fazer... A arte que eu vou fazer nessa moto aqui, essa não vai ter. Mas aqui eu tinha, né? Sim, vou falar sobre a 25 anos. Tá, deixa eu virar aqui a câmera pra mim. Pronto, tá gravando, mano? Nem sei se tá gravando. Tá gravando. Então, vou falar da 25 anos, né? Da Titã 25 anos. Pessoal de Everton,
Você botou Paralama. Tio, eu fiz uma Titã um dia desse aqui. Uma fã. Eu fiz uma fã. Que foi a fã dele. Não, eu fiz a fã verde também, mas fiz uma Titã. Que eu botei o Paralama, tampa lateral, joguei. Deixa eu ver o que foi mais. Aqui a frente, a lateral do tanque. Tá ligado, mano? Joguei tudo na cor que o cara queria, né, mano? E o pessoal veio dizer, você vai dar multa, mano. Tá, a moto tá vermelha. Não tá preta a moto mais, beleza? Mas se você for lá na Titan, 25 anos, beleza? Você vai ver lá que paralama é cinza, tampa lateral é cinza. Só aqui em cima, ó, que é preto, é do jeito que eu fiz aqui. A tampa lateral é cinza, a cara é cinza. Beleza? Lateral do tanque é cinza. Então, por que a gente não pode pegar uma Titã, né? E botar o do jeito que é a Titã, 25 anos. Beleza? Eu acho que pode sim, mano. Eu só ficar pulando atrás da orelha porque tem aquela questão de ano, né, mano? Da moto, né? Porque, tipo, a moto é 2017 e você vai e joga a arte da 2018. Tá ligado? Aí já entra aquela questão. Pode ou não pode, né? Mas, né, é aquele negócio, né? Essa aqui mesmo, eu já fiz muita moto dessa aqui, nunca vi ninguém dizer que foi multada. Tá ligado, mano? Que essa moto aqui não é desse modelo aí, que tem o número 160 aí, ó. Não é desse modelo, tá ligado? Mas eu acho que adesivos, você pode personalizar sua moto do jeito que você quiser. Você não pode burlar, tipo, as cores, tá ligado? Ela tem que estar na cor original. Então é isso, mano. É umas coisas que... Então... Vou ficando por aqui, já cansei de falar, beleza, mano? E é isso. Então, vamos personalizar as motos, vamos deixar as motos mais coloridas. Meu sonho é ver todas as motos coloridas, hein? Personalizada, hein, imagina? Tá louco, seria top. Então é isso, rapaziada. Tô indo embora, tá? Então se você gostou do vídeo, deixa o like, mano. Não esquece não, mano. Nos ajuda aí, beleza? Valeu, rapaziada. Agora eu vou trabalhar, né? É nóis. Fui.